Muitas meninas vêm perguntar se pode, se não pode. Muitas mães vêm perguntar se pode autorizar que as filhas usem absorvente. Ó, aqui a gente tem mais ou menos um modelinho de como seriam os órgãos genitais femininos. Doutora Denise, eu sou virgem. Posso usar absorvente interno ou coletor menstrual? Olá, tudo bem? Muito prazer. Se você está chegando por aqui agora, como eu já disse, eu sou a doutora Denise. Eu sou médica ginecologista obstetra, por isso que esse canal aqui fala tanto sobre cuidados e saúde feminina. E essa pergunta é uma pergunta que a gente recebe com frequência. Aliás, eu recebo com frequência aqui no meu consultório e também nas redes sociais. Muitas meninas vêm perguntar se pode, se não pode. Muitas mães vêm perguntar se pode autorizar que as filhas usem absorvente interno, mesmo ainda sendo virgens. Então, hoje o vídeo é especialmente para falar sobre isso. E já respondendo sem maiores segredos, sim, podemos usar absorvente interno, coletor menstrual ou até mesmo aplicar alguns tipos de pomadas e cremes vaginais, mesmo sendo virgem. Isso não vai tirar a virgindade, tá? Por quê? Porque a entrada para a vagina, a vulva, ela não é completamente fechada, não é que rompe, que abre ali a passagem para a vagina no primeiro ato sexual completamente. Não, ela tem uma abertura que é por onde a gente introduz esse tipo de absorvente ou então algum tipo de tratamento que seja proposto, tá? Peraí, eu vou explicar um pouquinho melhor. Ó, aqui a gente tem mais ou menos um modelinho de como seriam os órgãos genitais femininos. Deixa eu dar uma explicadinha aqui sobre isso, né? A entrada, a parte que fica aqui mais externa, é o que a gente chama de vulva, né? Que aqui tá esse plástico um pouquinho esquisito, mas na verdade é composto pelos grandes lábios, os pequenos lábios, a região do clitóris e a entrada, o introito vaginal, tá? Essa aqui é a região por onde a gente vai introduzir esse tipo de absorvente, se for o objetivo, tá? E ele vai ficar na vagina, que é essa parte mais interna aqui, ó. Aqui é a vagina, tá? A vagina é um órgão muscular que é a parte mais interna a partir da vulva até atingir o útero. Aqui seria o útero, tá? O desenho do útero. Então, quando a gente usa esse tipo de absorvente, ele vai ficar depositado na vagina entrando pela vulva. E a vulva tem uma abertura, ela tem que ter uma abertura, tá? Meninas que nascem, por exemplo, com isso fechado, tem um problema, não conseguem menstruar, é o que a gente chama de hímen perfurado, tem até um vídeo sobre isso aqui no canal. E essa abertura aqui, ela é flexível, então permite a introdução desses tipos de absorvente, mesmo que a menina nunca tenha tido a sua primeira relação sexual, tá? O que acontece? É preciso, muitas vezes, adaptar o tamanho e saber realizar ali a aplicação de uma forma que não fique incômoda, que não machuque essa menina. Então, o absorvente interno tradicional, a gente tem de vários tamanhos. Tem o mini, tem o master, o max, né, que é bem grandinho. Então, nessa fase da vida, antes de iniciar a atividade sexual, a gente recomenda que use o menorzinho. E aí, quando já estiver bem adaptada e se o fluxo menstrual estiver maior, pode, talvez, usar um tamanho um pouquinho maior, dependendo ali da necessidade. O mesmo acontece com o coletor menstrual, tem vários tamanhos. E a recomendação é adaptar o tamanho à necessidade de cada mulher, tá? O absorvente, ele se for colocado de modo irregular, né? Às vezes acontece, a menina fica com um pouquinho de medo de introduzir e acaba deixando ele mais para fora do que deveria. E isso pode causar dor, desconforto e aí achar que o método não tá sendo legal ou que tá causando algum mal, tá? Então, quando colocar, ele tem que ser introduzido mais profundo da vagina, tá? Então tem que empurrar mesmo com o dedinho ou com o aplicador, se você estiver usando o aplicador, e ele tem que ser depositado lá no fundo da vagina e não ficar assim, quase saindo na beiradinha da vulva. Isso é que causa dor, porque essa região mais externa da vagina, próxima à entrada, é onde tem mais terminação nervosa, onde é mais sensitivo. Então, quando for colocar, tem que saber colocar, para colocar direitinho, colocar mais lá para a profundidade da vagina, tá? Se por acaso ficar um pouquinho de dúvida, procura o seu ginecologista, ele pode orientar, explicar mais assim, pessoalmente, visualmente, como que faz a aplicação do método, tá? Mas não tem problema nenhum. Inclusive, para meninas que são atletas, às vezes que fazem muito esporte, isso aconteceu comigo, eu fazia natação quando eu menstruei, né? E aí ficar sem poder ir na piscina ou às vezes atrapalhar na rotina do dia a dia por uma semana é bastante tempo, pode prejudicar inclusive, né, o desempenho, a performance, então a gente muitas vezes recomenda esse tipo de absorvente com sucesso, tá? Vale muito a pena sim.
Bom, então é isso. Eu gosto muito quando as perguntas se repetem aqui nas redes sociais. A gente fica sempre de olho nos comentários de vocês, porque aí já nos motiva, já nos incentiva a gravar um vídeo especialmente. Então, se você tem alguma dúvida ginecológica, sobre gestação, alguma dúvida aí do universo do canal Mamãe Plena, deixa nos comentários que a gente tá sempre de olho pra vir responder pra vocês. Isso pode virar um vídeo e também ajudar outras pessoas. E se você gostou desse conteúdo, compartilha com as amigas, com as primas, com todo mundo, pra informação chegar pra mais pessoas. E não deixa de dar um joinha pra mim, tá bom? Hoje eu fico por aqui, um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau!